no começo do vídeo aqui, antes de começar a iniciar o vídeo, né? Então eu já fiz o vídeo, mas estou editando depois, né? Espero que vocês olhem todo o vídeo e para você criticar depois, né? Se você criticar alguma coisa. Então eu espero que você olhe todo o vídeo, olhe tudo que eu falo para depois criticar. Espero que vocês olhem do início ao final do vídeo para você tirar suas conclusões. Ok? Então vamos seguir com o vídeo. E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Bom pessoal, o que a gente vai fazer hoje? A gente vai trocar uma saída de som, este modelinho aqui, o 198B da Pioneer, e a gente vai conversando aí, tá? Então pessoal, esse rádio aqui estava totalmente em curto, né? Então aparentemente por fora não daria para ver, quando eu abri, tá aí ó, torrou. Então a gente vai tirar aqui um por um. Essa saída de som é o mais fácil, até tinha visto no canal antes, eu arrancava mesmo um por um não, eu soldava, né, e retirava. Então vai jogando pro lado até ela quebrar, depois tira um por um ali. A gente põe uma solda nova em cima, né, eu liguei a estação aqui, então a gente vai dar uma aquecida, que é mais fácil para fazer a retirada, tá? Então vamos lá, vou dar uma aquecida aqui e a gente vai conversando. Bom pessoal, cadê os vídeos do canal? Por que não tá tendo mais vídeos? Né? Tá estando meio fraco de vídeo. Bom pessoal, como os seguidores aí do canal e os inscritos mais antigos aí, os que mais seguem o canal já sabem, eu tive que me mudar, né pessoal? Então eu me mudei, eu tava numa cidade. A gente estava naquela cidade lá, tinha um bom movimento, daí do nada, né, começou a crise e deu uma parada, né? Então eu decidi me mudar, porque eu não estava ganhando muito bem. Dava para tirar mal e mal ali para pagar o aluguel, né? E com dificuldade de pagar as contas, né? Então eu decidi me mudar para uma cidade um pouco maior, né? E cidade um pouco maior para ver se a gente, né, na área da eletrônica, né, a gente consegue melhorar, né, pessoal? Fazer um serviço bom, de qualidade. E a gente começa a ganhar um pouco de dinheiro, né, pessoal? Porque, querendo ou não, o dinheiro faz parte da vida. A gente precisa de dinheiro. A gente precisa faturar, pagar as contas, né? E ter um pouco melhor de... a vida da gente ser um pouco melhor, né, pessoal? Não só dificuldades, né? Então, pessoal, me mudei. Como eu acho que eu falei num outro vídeo aí, que eu comecei a trabalhar numa empresa, né? Uma empresa de Electrolux como técnico. E essa empresa, pessoal, ela trabalhava pro Magazine Luiza. Nem sei se devo estar falando isso, mas fazer o que? A gente tem que falar. Pro Magazine Luiza, e o Magazine Luiza, o Magazine Luiza lá deu uma enfraquecida, né? Acho que entrou um novo gerente lá e a gestão mudou um pouco. Eles começaram a mandar pouco serviço. E já como era menos antigo, né? Aí enfraqueceu menos antigo. Por mais que você sabe, você é um bom funcionário. Quando você trabalha com a empresa não quer saber. A empresa decidiu lá me demitir, né? Então ela me demitiu. E o que acontece, pessoal? Me demitiu com o valor que eu recebi da empresa, né? O valor da demissão. Eu paguei algumas contas. Eu tinha um dinheiro guardado, mas bem no fim gastei na mudança, né? Que a gente se mudou de cidade. E bem no fim eu tive que fazer minha habilitação lá, pessoal. Eu
Eu tinha carro e bem no fim a gente vendeu aí, a gente tá sem, né? A gente tá só de moto. Então eu decidi fazer alteração, né? Então eu paguei lá a habilitação me custou um pouco de dinheiro, porque nem aqui nem tinha, né, pessoal? Então me custou um valor até alto, porque minha carteira estava vencendo. Então eu renovei a habilitação lá, né? Por causa da empresa. Nem carro tinha moto, renovei para que a empresa tinha caminhoneta, né? Então se precisasse pra gente fazer algum serviço fora, então eu tinha habilitação, a habilitação estava em dia para trabalhar na empresa, né? E no fim nem isso deram valor, né, pessoal? Então isso é complicado, você trabalhar para uma empresa que não te dê valor, né? Então ficou os outros funcionários lá, os mais antigos, eu como tinha bem pouco tempo, então o mais barato era eu, né, para demitir, então demissão, a demissão aí foi para mim. E complicou aqui. E pessoal, é o seguinte, então eu botei tô divulgando, né, minha eletrônica, eu não consegui emprego em outra área, cidade grande, então o custo é maior, né, pessoal, para brancar contas, água e luz aí. Então comecei a divulgar, né? Só que ainda não está bem apresentável ali a minha eletrônica, né? Eu no meio do vídeo eu vou editar o vídeo e vou colocar para vocês aí como é que tá a minha eletrônica agora. Então é aqui, pessoal, essa garagemzinha que eu aluguei. Como eu falei para vocês, isso aqui tá bem escuro, né? Então não tem como atender cliente aqui dentro. Eu tenho que fazer uma divisão, que isso aqui é duas garagens, né? Então aqui é a moto do vizinho, também tem um carro, tá bem escuro aqui. Aqui tem que fazer uma divisão e a gente só tem uma lâmpada aqui, então não tem fiação, não tem nada aqui. Então tem até um, um negócio no teto ali, tá dando uns pingos, tem que dar uma olhada. Então tem que pintar essas paredes, fazer divisão, fazer um tetinho, colocar a lâmpada, né, para atender o pessoal aí, beleza? Então essa aqui passei a nossa eletrônica, futura eletrônica. Tem umas bagunças aqui na frente, tem um amigo meu que me deu 2 monitores aí. E tem algumas coisinhas a gente já levou lá pra cima, beleza? Vou seguir com o vídeo aí. Então tá faltando um pouco de grana aí, né? E também não tá saindo os vídeos, porque ainda não consegui uma bancada, um local lá pra fazer vídeos, né, pessoal? Tem essa bancada aqui, mas ela é muito escura pra estar fazendo vídeos, é bem complicado fazer. A gente tem que tá se preocupando com a iluminação, né? E se preocupando com a iluminação, então tem que ajeitar um local lá. E também não tem como fazer uns vídeos mais tops pra vocês aí, que a gente não comprou câmera, tá só com o telefone ainda. Eu tenho que comprar um osciloscópio para fazer vídeos de manutenção de classe D para vocês, né? Então um pouco que a gente sabe de classe D e a gente não consegue medir o PWM, né? Então eu ainda preciso trabalhar, preciso pagar as contas, então como todo mundo, né, pessoal? Como todo mundo aí tá nessa dificuldade. Mas eu também sinto aí no canal que o pessoal tá abandonando o canal. Ah, cara, colocou mais vídeo, não coloca mais vídeo, então não vamos mais ver. Então tem poucos inscritos aí, até agradeço os inscritos aí que estão toda hora contribuindo, vendo os vídeos, dando like. Tem gente que entra no vídeo aí e já dá dislike, né, pessoal? Não sei porquê. A gente tem pouco tempo sobrando, né? A gente vai lá, dedica esse tempo, coloca um vídeo, cria um conteúdo diferente. O pessoal não vai lá e dá dislike ainda, cara. Então é um pouco complicado a gente trabalhar com o público, né? Se trabalhar com o público às vezes não dá valor pro que você faz. Como eu tava falando, senti um pouco de o pessoal sumindo do canal, né? Então
eu peço que vocês não deixem, né, nessa hora aí que a gente está passando, né? Não deixe de assistir os vídeos, dar o like. Fiquem chateados por causa dos anúncios, né? E os anúncios é o que dá uma rendinha até. Cada 2 meses entra um valorzinho, né? Pra gente pagar alguma coisa aí, a gente comprar alguma ferramenta, né? Alguma coisa nova que a gente está precisando no dia a dia da eletrônica. Então eu peço que vocês não abandonem, né, o canal aí e dê dicas de vídeo, alguma coisa nova, né? Quer dizer, a gente não sabe muito bem o que o público precisa, né? O público precisa às vezes de uma coisa que a gente até sabe, a gente não consegue divulgar, porque a gente não tá sabendo, né? A gente não tem esse diálogo aí com o pessoal. Então eu espero que vocês entendam um pouco da minha parte. E, e também, pessoal, eu precisava mesmo era de um osciloscópio, tá? Continuar meu serviço e conseguir trazer um conteúdo mais profissional para vocês, né? E, e eu vou deixar aí no link, eu vou fazer uma vaquinha, pessoal, para arrecadar um valor de um osciloscópio. Aqui eu tô precisando mesmo é de um osciloscópio. Faz tempo que eu tô na lida e nunca sobra, pessoal, nunca sobra. Vai lá. Até pensei em comprar em 12 vezes lá, mas vai dar um juro absurdo. Vou pagar, bem dizer, 2 osciloscópios, né? Então, vou deixar uma vaquinha aí, você pode ajudar o valor que você precisa, se você quiser aí, né? Se você não quiser ajudar, tudo bem, deixa o comentário aí, o porquê, não sei. E quem ajudar, pessoal, o que eu vou ganhar com isso? Bom, pessoal, vai ganhar o meu contato pessoal, né, pessoal? E a hora que você precisar de alguma dica, alguma coisa assim. E se a gente conseguir o valor desejado, não é só osciloscópio, se der um pouco mais, a gente vai comprar alguns projetos aí, né? Pra gente fazer no canal. O que é esses projetos? A gente vai. Projeto de amplificador, alguns projetos, algumas alterações aí, né? Então a gente vai ter um pouco mais de conteúdo nessa área, né? Então, essa era a minha ideia, pessoal, fazer uma vaquinha, né? E a gente adquiriu um osciloscópio, algumas outras peças aí, né? E, e se desse, né, pessoal, pra mim arrumar minha eletrônica, arrumar as bancadas lá embaixo. E como vocês, como alguns inscritos já me conhecem, então a gente paga aluguel, né? Então a gente vai ter que investir num local ali que nem é nosso, mas fazer o que? Em algum lugar a gente tem que começar com a eletrônica de novo. Aqui na outra cidade que a gente se mudou, né? Então o dinheiro que eu tinha aí, pessoal, já já foi, a gente já eu tive que fazer a reabilitação, como eu disse pra vocês. Então, como todo mundo, a gente tem contas, né? A gente tem contas também. Vou desligar a estação aqui. A gente tem contas. E então tá meio sem dinheiro, né, pessoal? Tá investindo ali. Então só que entrar pra frente aí com a divulgação, tá divulgando. Tô pensando até fazer umas entregas aí de motoboy, né, para as empresas, iFood. Tentei me cadastrar e não consegui. Pra tirar uma grana extra, né? Todo mundo que sabe, eu tenho família, eu tenho um filho, tenho uma esposa. A esposa não conseguiu o serviço também. E eu, como estava na empresa, era para me ficar ali até um tempo pra gente conseguir, né, se estabilizar, e bem no fim não deu muito certo, né? A empresa não quis nem saber. Mas fazer o que? Vida que segue.
Tem males que vêm para bem, né, pessoal? Vamos continuando, só tirar aqui os terminais, encher os terminais. Então, pessoal, a respeito da vaquinha, a gente vai ver alguma coisa ainda para o pessoal que doar aí, né? O pessoal vai ficar sabendo, sim, do que a gente vai comprar. A gente vai colocar no canal e que a gente vai comprar, né? Mas precisamente mesmo, pessoal, o dinheiro não vai em vão, tá? O dinheiro mesmo é para investir na minha eletrônica, investir em ferramentas, né? Só osciloscópio aí, pessoal, se for comprar osciloscópio bom, é R$ 2.000, né? Até agora aí não sobrou para comprar esse osciloscópio. E também peças, né, pessoal? Peças para giro aí, que às vezes, um exemplo, mola automotivo que a gente trabalha, então trabalha com TV de LED também, né? Então esses aí são caros, então o dinheiro para giro aí tá bem curto, tá bem complicado. Isso é só uma ajuda, né, que eu tô pedindo para vocês, se vocês tiverem no alcance de vocês, se vocês quiserem, né, pode doar o valor que vocês quiserem aí. E sim, pessoal, quem doar aí vai fazer um vídeo aí para mandar um salve para todo mundo, agradecendo, né? E o pessoal conhece a minha história aí. A gente já tá um tempo junto no YouTube. A gente já fez várias coisas, né? Então, já dei várias dicas. A gente ajudou muita gente que estava precisando. E eu acho que a gente pode sim pedir uma mão para vocês também, né? Então, como o tempo que eu tinha, eu dediquei a fazer vídeo para vocês. Então, eu acho que se for possível, né? Estiver no alcance de vocês, a gente vai. Vamos só essa edição aqui, ela é usada, tá? Mas é original. A original desse rádio aqui, ela é a PA2032A. Mas no datasheet, essa PA2030A, ela serve também, tá? Então a gente vai colocar aí para fazer o conserto desse rádio. Poderia colocar outra saída de som, mas tá faltando peça, tá, pessoal? Vou colocar a 7560 aqui, TDA 7560, né, que ela já sai o remote aqui nesse modelo, o remote sai pela saída de som. A TDA 7388 também daria, só que a gente não tem, né? A TDA 7560, a 7388, aliás, ela é uma saída de som que ela não tem o remote, né? Então ela não daria aí não daria para colocar porque ela não vai ser o remote. Então, como a gente tem que deixar o máximo original possível, então a gente vai ter que colocar essa ali. Aqui um canalzinho não ficou bom. A gente vai aquecer e vai dar mais uma limpada. Também a gente vai dar uma limpada. Pessoal, então eu peço mesmo para vocês aí que vocês não abandonem o canal. Se Deus quiser, a gente vai ficar muito mais tempo aí fazendo vídeo para vocês. Vídeos novos, alguma coisa nova aí para vocês. Querendo ou não, pessoal, é uma coisa que eu gosto de fazer. Né? Eletrônica aí pra mim não é como se fosse um hobby, né? A gente colocou aqui, a gente vai colocar o dissipador.
A gente coloca o dissipador, ela fica alinhada. A gente vai desentortar aqui. Esse modelinho tem um dissipadorzinho bem pequeno, bem razoável. Então o pessoal também estava pensando aí, mais futuramente. O problema é o seguinte, a gente sabe bastante coisa na vida, né? Na parte eletrônica a gente sabe bastante coisa. A dificuldade que eu tenho para passar essa informação é meio complicado, às vezes não surge na hora. Eu estava pensando em fazer algum vídeo, alguns cursos, né? De manutenção, pessoal. Não sei se é uma ideia aí. Eu tô tentando montar um vídeo. Por mais que já tem no YouTube bastante coisas aí, né? Sobre. Mas a gente não custa tentar. Fazer um vídeo de manutenção de micro-ondas. Por que eu não fiz ainda outro tipo de vídeo? Porque eu não tenho osciloscópio. Então daria até para fazer um curso aí de... né, fazer um curso básico aí, né? De manutenção. Equipamento, módulo, automotivo, rádio, né? Então a gente não tem osciloscópio. Então dificulta um pouco, né, fazer um vídeo mais profissional para vocês. Então vai ficar um vídeo tipo muito simples, né? É complicado a gente passar uma negatividade. Eu acho que vai ficar muito não profissional, sabe? Então por isso que eu não fiz nenhum vídeo aí a respeito de manutenção direto. Fazer algum curso aí e dar algumas dicas, né? E também para quem pensando em para quem doar, então a gente pode fazer um canal um grupo aí no WhatsApp, né? E o pessoal que tiver alguma dúvida, entre em contato direto aí que a gente pode resolver. Fornecedores, né, alguma coisa assim. Se tiver alguma dúvida, algum projeto. Aí a gente faz o seguinte, quando o pessoal traz o equipamento, um exemplo, tocar uma saída de som dessa aqui. É meio complicadinho, né? Meio chatinho de fazer. Em torno de 60 a 80 reais, né? Pra trocar uma saída dessa. Uma saída original dessa aqui, ela é um pouquinho cara, né? Então quando um pouquinho cara, se a gente bota que dá 760 é um pouco mais barato, mas depende de onde é que a gente mora. O frete é muito caro, então se torna um pouco caro, né? Então a gente tem que fazer um preço razoável que a gente ganha mão de obra e a gente consiga dar garantia também, né? Aqui colocadinha, bem soldada. Então, como a pessoa não trouxe para mim o chicote, e eu também não tenho esse chicote aqui, na mudança aí eu tinha uma caixa de chicote, bem no fim eu acabei perdendo os chicotes. Então a gente vai fazer uma ligação direta. Como que a gente vai fazer uma ligação direta? Esse modelo aqui, o remote é esse primeiro, o positivo é esse aqui. Remote não, é o pós-chave, né? Com muita solta. E o negativo é este daqui. Então vamos lá. Vou tentar soldar aqui o mais rente possível para não fechar curto. Aqui. Esse aqui já pode fechar curto, não tem problema, porque é o pós-chave. Solda entra em fusão
aqui o negativo. A gente vai colocar aqui. Deixa eu colocar de cabeça virada para baixo, pessoal, porque a gente consegue medir as tensões, né? Ver se está tudo ok, ver se não está aquecendo. E já que não tem chicote, então vou colocar direto aqui em cima, né, para a gente testar os sons aí. Vou ligar a nossa fontezinha aqui. Ah, até fiz uma fonte nova, pessoal, e não deu para fazer um vídeo no canal fazendo essa fonte. Precisava de uma outra fonte na bancada, que eu vou ter que botar uma bancada aqui em cima, na casa onde eu tô, e lá embaixo outra, né? Ligou, a gente vai botar um pendrive. Colocou o pendrive. Aqui a gente vai medir as tensões. Não sei se vai dar pra ver aí, né? Mas as tensões tem que dar metade da entrada. Então tá entrando ali 13,5 volts. A gente vai colocar no negativo. Um jeito aqui de fazer. Negativo. A gente vai 6,35, a metade. 6,31. 6,34. 6,35. Com todos eles tem que dar a mesma tensão. Já que a saída não é original, a gente vai anular o pino 1. Quando a gente anula o pino 1, ela dá um desbloqueio. O pino 1 aqui a gente vai cortar fora. A gente pode aterrar ele. A gente vai cortar fora só. Se continuar em erro, a gente vai aterrar ele. A gente vai pôr no negativo. Vamos lá de novo. Colocar aqui. Ligar a fonte. Vai botar no USB. E a gente vai medir a tensão de novo. Pode ser que dê uma escapadinha, pessoal. Pegou um outro pino dele, já dá erro. Então aqui já deu a tensão de novo. Não sei se vai pegar aí, pessoal, mas aqui não tem um equipamento bom para 64. 33. Vamos ver se vai dar erro. Vou colocar de novo aqui. Esse USB não tá lendo meu pendrive. Então, pessoal, já que ele não tá lendo o USB, né? Não tá lendo o pendrive. Ele tá demorando um pouco para ler. E essa etapa aqui que a gente vai fazer. Eu sei que o meu pendrive tá bom. Ela tem músicas fora da pasta e dentro de uma pasta. Então ele está dando esse erro. O que você vai fazer? Você vai desligar. Você vai entrar nas configurações. Sistema. Modo Android. Você vai colocar em memória. E você
vai ligar ele. Então você ligou, ele já começa a ler certinho, beleza? Lembrando que eu não vou deixar essa música, senão o YouTube vai me bloquear. Lembrando bem, pessoal, essa edição que eu coloquei, ela não é original, tá? Então ela, para não dar MP erro, então a gente tirou o pino 1. A gente não precisou aterrar, tem modelos que tem que precisar aterrar. Não é uma gambiarra, tá, pessoal? É só um recurso, né? Então tá aí funcionando, que a gente fez aí. O intuito do vídeo também é trazer um pouco de conteúdo pro canal. E também falar sobre o que está acontecendo, né? Os vídeos não estão aparecendo e tal. Então eu já disse para vocês que a gente está meio sem bancada, né? Sem eletrônica montada, então a gente tem que dar prioridade um pouco aos equipamentos que está entrando para entrar, né? Senão a gente não tem como pagar a conta, né, pessoal? Então depois que eu botar minha eletrônica ali, montar certinho, né? Então vai sobrar um valor aí pra gente comprar peças, né? Pra montar alguns kits, fazer algumas ferramentas novas, alguma outra coisa, uma ideia nova pra gente trazer no canal, né? Então, e como falando aí, no meio do vídeo a gente colocou, né? A eletrônica aí, né? Postou um vídeo aí, vou botar no meio aí que como é que tá a minha eletrônica lá embaixo. Então eu tô atendendo o cliente lá embaixo no portão e tô fazendo serviço aqui, né? Tá dando por enquanto, pessoal, mas nada além de a gente estar lá embaixo já quando o cliente aparece, tá? Sabe, dá uma impressão um pouco melhor, né? Pro cliente. A gente consegue divulgar, a gente consegue divulgar fotos de lá, então já cria um pouco mais de credibilidade pro cliente, né? E em respeito da vaquinha, pessoal, você não é obrigado a doar, tá, pessoal? Só doa o que você acha justo aí, tá? A ideia da vaquinha é para mim comprar algumas peças, né? E comprar o osciloscópio. Se o valor não chegar, né, a gente vê o que a gente vai fazer. A gente cria algum projeto aí, alguma coisa, a gente compra algumas peças para eletrônica e a gente deixa o osciloscópio um pouco mais para frente, né? A ideia do osciloscópio é conseguir trazer uns vídeos mais de qualidade, né? Um vídeo de concertos aí de mais qualidade, que quando a gente tem osciloscópio fica mais fácil aí. E, e é isso aí, pessoal. Espero que tenha ajudado vocês aí. Espero que você não desista do canal. Sempre vai ter vídeos aí enquanto a gente está vivo, a gente tem saúde, a gente vai trazendo mais vídeos para vocês, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Dê um joinha aí, compartilha. E se inscreve no canal quando não é inscrito, para não perder mais os próximos vídeos aí. E deixe sua opinião aí embaixo aí, se for possível. E eu agradeço e fui.